Boa tarde! Espero que você esteja muito bem. Este é o programa Credencial entrando no ar hoje, sábado, dia 21 de março. Aliás, gente, este é o primeiro final de semana de outono, porque o outono começou ontem, dia 20 de março. Já estamos em pleno outono 2009. E este mês de março também é o mês de aniversário da Rede Massa, por isso nossa televisão está em festa. Um ano de Rede Massa no Paraná, com muita paixão. E claro, este também é o final de semana do show de Radio Red no Brasil. A banda inglesa tocou sexta-feira no Rio e vai tocar amanhã, domingo, em São Paulo. Como a gente não pode ir ao show, estamos começando o credencial de hoje, ó, ao som desta música linda. Se você não conhece Radio Red, mas está gostando da música, você pode acessar o site do credencial, porque a nossa rádio está com uma playlist de Radio Red muito bacana, tá? E falando em muito bacana, presta atenção nas matérias que vão rolar no credencial de hoje. A turma do credencial aprendendo a jogar o Role Play Game, o RPG, um jogo que exige muita imaginação. Agora que eu já escolhi a minha personagem, eu sou a Anã Guerreira Valquíria e vou entrar nessa aventura com o meu amigo, o anão guerreiro Darius. O elevador do credencial mostra o que sobe e o que desce nas notícias da semana. Entre os assuntos comentados, o projeto cultural da cidade de Maringá, Cotonete Clube. Limpe seus ouvidos. E a caça à pirataria na internet, com bloqueio da maior comunidade de compartilhamento de músicas do Orkut. A banda goiana Pedra Letícia mostra seu rock, pop, meio jacu. Como que você pode abandonar eu? Se nós foi sempre feliz, esse moço nunca te mereceu. E eu sou o que você sempre quis. Num divertido bate-papo. Eu sou o Fabiano Cambota, toco violão mal, canto mal também, mas converso um fiado danado durante o show. No clipe de hoje, Jason Mraz, uma versão acústica de I'm Yours. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. E aí, viu só quanta coisa boa no programa de hoje? Então se prepara, aumenta o volume da televisão que o credencial está entrando no ar. E para começar, você já vai direto para o nosso elevador saber o que sobe e o que desce nos fatos mais importantes da semana. O elevador do credencial não perdoa. Mostra mesmo o que está subindo e o que está descendo nos fatos mais importantes da semana. Sobe! O projeto cultural Cotonete Club. Amanhã, domingo, dia 22 de março, no Teatro Calil Haddad, em Maringá, começa a temporada 2009 do Cotonete Club. Limpe seus ouvidos! O projeto surgiu há 2 anos, inspirado na maior feira de arte moderna da Ásia, a Design Fest, e tem por objetivo oferecer arte nova, sem restrições, misturando diferentes vertentes artísticas, como a música, poesia e teatro. O Cotonete Clube também proporciona espaço para que os artistas de Maringá e do Paraná possam divulgar seu trabalho autoral. Outro objetivo desta turma engajada e consciente é tornar conhecido ao grande público as obras dos mais importantes artistas brasileiros. O espetáculo de amanhã traz como tema Chico Buarque e o teatro e revela muitas curiosidades da carreira deste grande artista brasileiro. Vamos lá, mexa-se, faça uma coisa diferente no seu domingão. Cotonete Clube, Teatro Calil Haddad, às 20 horas. Ingressos antecipados à venda a R$20 na Genco Mix ou na hora nas bilheterias do teatro a R$30. Desce! A proibição de downloads na internet. A exclusão da maior comunidade de trocas de música do Orkut está dando o que falar. Esta semana, os moderadores da comunidade Discografia, criada em 2005, colocaram um comunicado dizendo que estavam recebendo ameaças da PCM, Associação Antipirataria Cinema e Música, e de outros órgãos de direitos autorais. Por isso, eles estavam excluindo a comunidade com mais de 900 mil membros. A repercussão do caso tomou dezenas de blogs e twitters que protestaram e até fundaram a comunidade Discografias ou Retorno. Está rolando, inclusive, um abaixo-assinado com o objetivo de chegar a 1 milhão de assinaturas.
Ano passado, a APCM tirou do ar mais de 200 mil links de filmes, músicas e arquivos de compartilhamentos de programa, como Emule, Kazaa e Ares. A questão é a seguinte: o público baixa, o artista muitas vezes não se incomoda porque se o público gosta também compra o CD. Quem não aceita mesmo a ideia tão democrática dos downloads é a indústria fonográfica. Afinal, neste modelo, eles não ganham dinheiro. Várias bandas já se manifestaram a favor dos fãs que baixam música pela internet. Entre elas, Radiohead, que se apresenta este final de semana no Brasil. E você, o que você acha? Baixar músicas pela internet é ou não é pirataria? Não levante do sofá, que daqui a pouco você vai aprender como é que se joga o RPG. Um jogo que exige muita imaginação. E ainda hoje tem Pedro Letícia. Eu não toco Raul, vocês não me culpem. A banda preza pelo estilo Sidney Magal. E Jason Mraz. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing. Saia daí, credencial, volta já. Olha.